Então, rapaziada, tá começando a temporada. O nosso time é o melhor que tem, porque nós somos o Clube de Regata Vasco da Gama. Eu acredito em você, E esse ano vai ser o ano do gigante. Vamos botar o coração na ponta da chuteira. Vamos botar a linguiça no cu dele. E você também vai botar a cabeça de bigorna no rabo dele. Porque esse ano... O Cano vai entrar. O Cano já entrou. Já entrou ali no gramado, já fez gol. Pega a visão, juvenil. E esse ano vai ser o ano do Vascão. Vamos pra final de Córdoba que a gente já falou. Você vai vender muita linguiça lá no seu canal. Vou vender. E eu vou falar muito do Astro Futebolaço. Então é isso, rapaziada. Eu acredito em você, eu acredito no Vasco. E a nossa história é fazer história. Tamo junto. Vasco! Informação que você quer passar pro torcedor hoje? Cara, não tenho não. A gente tá aqui em São Januário, né? Fazendo esse tour aqui. Só fazer o convite pra quem estiver no Rio de Janeiro e vier aqui de férias, né? Que vale muito a pena fazer o tour aqui em São Januário. Você ajuda o clube e ainda pode tirar umas fotos maneiras aí no campo, conhecer partes que você não vê na televisão, né? Ali embaixo tinha ali o lugar onde fica o nome dos presidentes, você pode entrar no vestiário, enfim. É muito bacana aí pra quem não conhece vir aqui e dar essa moral pro Vascão. Então é isso, rapaziada. Hoje eu vou fazer um vídeo especial pra vocês aqui. Então acompanha o canal Futebolaço hoje aí, que você vai dar um rolezão literalmente dentro do Complexo São Januário. Esse vídeo eu dedico especialmente aos torcedores que são off-Rio, que não tem essa facilidade que nós moradores do Rio de Janeiro temos de vir aqui em São Januário. Você pode estar fazendo esse tour aqui em São Januário pagando R$100, Rodrigo? 100 sócios, 200 não sócios. R$100 o sócio e R$200 o não sócio. Uma coisa importante pra galera que vai vir domingo jogo, você tem que pegar no site o voucher, imprimir e trazer em São Januário pra trocar. Só assim pra você vai adquirir seu ingresso e ver o bom futebol no nosso Vasco da Gama. E a pergunta que não quer calar, meu caro Dieguinho, o Cano vai entrar ou não vai no jogo? Ah, talvez vai entrar ou não talvez vai? Talvez você entre ali no gramado, ali, ó. Teremos, muito provavelmente, German Cano domingo, sim. O Vasco já resolveu o problema com o Jorge Henrique. E eu vou cravar, vou chutar aqui, hein. Primeiro gol de German Cano vai sair aqui, ó. À direita das cabines de rádio de São Januário, ali onde fica a massa. Não vai ser no lado do Romário, não. O German Cano vai fazer o seu império do outro lado, agora que ele já é do Baixó. Vamos mexer, não, senão vai dar merda. Dieguinho, o pessoal não sabe, você já foi jogador de futebol, né? Porra, se você tem, você tá no seu time profissional, você tem um jogador como o German Cano no seu time, você toca pro Cano ou você abre pra receber do Cano? Não, se eu tô no time, eu ia fazer uma outra função que não ia ligar muito com o Cano, não. É jogar mais pra trás e respeitar. Jogar o Cano pra trás? Porra, boa resposta. Comenta aí embaixo o que você achou dessa resposta do Dieguinho Pi... vamos lá, rapaziada. Vamos lá então, rapaziada. É isso aí, aguardo aí vocês verem o restante do vídeo aí. E daqui a pouco a gente tá aí trazendo o Complexo São Januário, valeu? Vou acompanhar aqui, ó. Um beijão. Fui, mano, esse moleque é um otário. Segue lá o Dan Lença lá e o Juninho do canal Machão da Gama. Vulgo cabeça de bigorna, lembrando, né, rapaziada? Tamo junto. Rapaziada, me perturba lá com essa merda. E fica aí que o Dieguinho volta a qualquer momento.
rapaziada, estamos agora aqui na sala de troféu. É título a dar com pau, né? Nossa história é riquíssima. Estamos nada mais, nada menos aqui do que do lado da nossa Libertadores da América, né? Inclusive o nosso capitão da Liberta, o homem que levantou essa belezinha aqui, Mauro Galvão, será entrevistado pelo canal semana que vem. Então aguardem que o homem que levantou essa belezinha aqui estará no canal. Temos aqui para vocês também, ó, a Mercosul, a virada histórica, a maior virada da história do futebol, a nossa Copa do Brasil, nosso último grande título, né? Tivemos dois cariocas depois, mas a Copa do Brasil é a Copa do Brasil, a Taça Guanabara desse ano agora, 2019, gol de falta do Danilo Ruim Barcelos, que acabou de ir pro Botafogo, inclusive. Vamos dar mais um rolê aqui para vocês dar uma olhada. Aqui é o nosso tricampeonato carioca, ó. 92, 93, 94. Vocês pegam aqui, ó. Essas três aqui, ó. 92, 93, 94. Coisa linda. Torneio Rio-São Paulo, ó, de 99. O Vasco foi campeão. E torneio Rio-São Paulo de 58. E aqui tá, né, o meu... Meu maior orgulho são os quatro campeonatos brasileiros do Vascão. Aqui é o Brasileirão de 74, já na época do Dinamite. 89, Soratinho, né? Aqui é o Brasileiro de 97, Papai Edmundo Animal. E 2000, né? O ano que maravilhoso ali da João Avelange, gol do Juninho Pernambucano na final, o Romário e por aí vai. Coisa linda, mas o que a gente tem aqui, ó? Troféu Tereza Herrera de 57. Que o Vasco, inclusive, tenta reconhecê-lo como o título mundial. Então tem muita coisa bacana para vocês dar uma olhada aqui, ó. Ramon de Carranza, de 1987. Olha o tamanho dessa coisa divina aqui. Coisa linda. Então, rapaziada, vocês que não vieram a São Januário, super recomendo. É muito bacana mesmo. Tem muita coisa legal aqui. Como eu disse, para quem é sócio, você paga apenas R$100. E para não sócios, R$200, você dá uma volta. Olha o tamanho da quantidade de troféus do Vasco. Olha a infinidade de taças e títulos aqui, ó. É um mar de títulos aqui que não acaba mais. Então você pode vir aqui nas tribunas de honra, conhecer o parque aquático, a sala dos beneméritos, as sociais e tudo que tem aqui no Complexo São Januário, beleza? Tamo junto. Rapaziada, esses aqui são os grandes beneméritos do Vasco. Vocês reclamam pra caramba, mas o nome dos caras tá aí, ó. Tem jeito não. Os beneméritos, né? Que são os presidentes do Vasco, ó. Primeiro foi o Francisco Couto Júnior. E o último, né, até acabar a gestão do Campelo aqui, é o Eurico Ângelo, acho que de Oliveira Miranda. Aí são os grandes beneméritos, deixa eu passar voado. E os fundadores. Rapaziada, estamos agora aqui no ginásio, né, Vasco da Gama, onde o ginásio de basquete, né, até ano passado, ano retrasado, nós ainda tínhamos nosso time de basquete e o ginásio está reformado, ó, coisa linda, bem bonito. E esse aqui é o ginásio de basquete do Gigante da Colina, coisa linda. Placar eletrônico fica marcando ali atrás, ó, como vocês podem ver. E esse é o nosso gigante do basquete, beleza?
com o Bruno César aqui, irmão. Na moral, pega a visão. Camisa 10 do Vasco, a que ponto nós chegamos? Vou ter que falar até assim, chegamos. Então, rapaziada, tá começando a temporada. O nosso time é o melhor que tem, porque nós somos o clube de regata Vasco da Gama. Eu acredito em você, eu acredito em você. E esse ano vai ser o ano do gigante. Vamos botar o coração na ponta da chuteira. Vamos botar a linguiça no cu dele. E você também vai botar a cabeça de bigorna no rabo dele. Porque esse ano... O Cano vai entrar. O Cano já entrou. Já entrou ali no gramado, já fez gol. Pega a visão, juvenil. Pega a visão. Pega a visão. E esse ano vai ser o ano do Vascão. Vamos pra final de corda, pra que a gente chegou. Você vai vender muita linguiça lá no seu canal. Vou vender. E eu vou falar muito dos três futebolados. Então é isso, rapaziada. Eu acredito em você, eu acredito no Vasco e a nossa história é fazer história. Tamo junto! Vasco! Então, rapaziada, tamo agora aqui naquele momento, né? Que é o momento da descida ali, saída do vestiário, aquele encontro aqui no túnel, né? Pra poder dar acesso ao campo. A emoção vai bater muito forte agora. Como muitos sabem, eu fui jogador de futebol também, infelizmente. Não sei o que acontecia, as partidas contra o Vasco sempre davam um B.O. Cheguei a jogar contra o Vasco, mas como mandante. Aqui em São Januário eu nunca tive a oportunidade mesmo de jogar contra. Então agora aqui, ó, nessa adrenalina pra pisar no gramado. Coisa linda, torcida gritando. Saré, viado! E nós pisamos, acabamos de subir aqui agora. Olha que visão, rapaziada. Coisa linda. Caldeirão. Então tudo isso, rapaziada, vocês podem fazer aí através do tour da colina e do ensaio fotográfico. Você traz um fotógrafo seu e o Vasco lhe disponibiliza conhecer todos os espaços aí de São Januário. Coisa muito linda, sentimento maravilhoso poder dar uma pisada no gramado aqui agora. Então, rapaziada, estamos aqui, ó, na estátua do Baixo, o Peixe, o Romário. Foi aqui que ele fez o milésimo gol contra o Sport. Partida vencida por 3-1. O Baixinho fez o milésimo gol, se emocionou e emocionou todo São Januário lotado. Sua mamãe invadiu o campo. Foi uma felicidade enorme nesse gol aqui, ó. Ficou eternizado aqui a estátua do Baixo. Nosso Romário de Souza Faria. Homenagem do Clube de Regatas Vasco da Gama, marca histórica dos 1000 gols e gratidão a quem contribuiu para o engrandecimento do Clube de Regatas, do Clube de Futebol Brasileiro. Administração Eurico Miranda, São Januário, 2007. Beleza? Tamo junto. Olha o Baixo. Agradecer o Clube de Regatas Vasco da Gama. Vou agradecer também pessoalmente aqui o Rodrigo, trabalha aqui no administrativo do Vasco, fez o convite aí pro Juninho do Machão da Gama, que tá aqui. Chega aí, Juninho. Cheguei. Juninho me contactou, Dan Lessa também aqui. Fomos convidados pelo Clube de Regatas Vasco da Gama para poder divulgar o projeto. Então é isso, para quem é sócio torcedor, você paga R$100 e tem direito a fazer esse tour, conhecer São Januário e, o mais importante, fazer um ensaio fotográfico. Você pode tirar ou você mesmo as suas fotos, ou você trazer um fotógrafo. Eu falo tour porque você acaba conhecendo o complexo, parque aquático, capela, sala de benemérito, vestiário, sala de imprensa. Então não deixa de ser um tour. Beleza, rapaziada? Agradecer mais uma vez o Clube de Regatas Vasco da Gama, o Rodrigo, o Dan Lessa e o Juninho, que tivemos uma tarde maravilhosa aqui. Então venha você também fazer parte dessa história e conhecer mais a nossa casa, beleza? Um beijão, 1, 2, 3, futebolaço. Tamo junto, família, e a qualquer momento chega em volta. Vasco. Valeu. Tamo junto. Então é isso, rapaziada. Tô me sentindo até um pouco emocionado estar aqui hoje. Tá um pouco aqui hoje do lado de cá, né? Porra, olha o gramado, rapaziada. Tamo aqui dentro. Coisa linda. Infelizmente, Deus sabe de todas as coisas. Não consegui realizar plenamente o meu sonho jogando bola, mas eu prometo honrar com isso aqui, ó, com o meu trabalho, com a minha dedicação, com o jornalismo e poder trabalhar aqui dentro, pisar dentro dos estádios, cobrir o Vasco e viver esse meu amor de maneira mais intensa. Tenho a realização de um sonho. Então é isso, rapaziada.
Aqui a gente encerra o nosso tour pela cereja do bolo, que é o gramado aqui, né? E o vestiário. Então é isso, rapaziada. Tamo junto.